Eu vi. Opa, eu. Tô esquisito. Tá de brincadeira, né? Mano, eu não tô te seguindo, juro. Eu tava deitada ali, você quase deitou na minha cama comigo, pô. Eu. Eu tava deitada ali, você foi ali Não, pertinho. não, não. Eu não tô te seguindo, Eu não. vim deitar na minha cama aqui. Você não tá me ouvindo, não? Ó, cuidado, hein? Toma cuidado. É. Brincando, pode ficar aí. Deixa eu ir embora. Só pra você. Oh, tchau. Juízo. Juízo. Ai, deixa eu sair daqui, porque a última vez que eu tava ali, no corredor, Ah, sabe? não. A Renata vai. Credo. Ah. É. Vou lá então, tá? Assim, qualquer Vai lá, vai lá. coisa que você precisar e tal. Ai, é. Credo. Difícil, né? Difícil. Difícil, difícil. Complicado, complicado. Ô, Gabi aqui?